Eu faço musculação aqui na Oficina do Corpo por várias razões. Primeiro, porque a academia fica localizada bem no centro da cidade e isso facilita a minha frequência aos treinamentos. Faço também porque aqui eu posso escolher o horário mais adequado para mim, de 6 da manhã às 11 da noite. Faço porque os aparelhos são novos, a mensalidade é enxutinha, a turma é ótima, o clima é alto astral e, além disso, aqui na Oficina do Corpo, meus exercícios são orientados por Jamil de Castro, o vice-campeão mineiro de fisiculturismo. Quer um conselho? Sai dessa preguiça e vem para cá. E não importa a sua idade, em 30 dias você começa a perceber os primeiros resultados. Oficina do Corpo, Centro de Estética e Cultura Física. Meus amigos, chegamos ao fim de mais um ano de trabalho. E esse é sempre um momento especial na vida da gente. Acima de tudo, é o momento em que somos tocados pelo espírito da fraternidade e pelo sentimento da proximidade de gratidão. E por todas essas razões que estou aqui, para agradecer em nome da direção e funcionários do supermercado Dandão, aos nossos clientes, nossos amigos, fornecedores, colaboradores e a todos que estiveram ao nosso lado neste ano que passou. E aproveito também para convidar você e sua família para visitar nosso supermercado neste fim de ano e conferir nossas novidades e promoções que preparamos especialmente para você. E eu desejo a todos um Natal de muita alegria e de muita paz. E um ano novo capaz de proporcionar a todos a oportunidade da realização de seus projetos e sonhos. Bom, nós voltamos aqui com Tatá Tomé. Tatá, eu sei que é propósito da FASP abrir o leque agora ou no próximo ano para o ensino profissionalizante. Você, como articulador de tudo isso, você acha que é o momento do ensino profissionalizante, dos cursos profissionalizantes? Eu acho que sim, Luciano. Sem querer fazer nenhuma comparação mais profunda, eu acho que nós já temos muito médico aqui em Piuí, nós temos muito engenheiro, nós temos muitos advogados e muitos alunos, muitos jovens que querem se iniciar na vida, precisam de uma profissão profissionalizante. E esse é o nosso segundo bloco. Quer dizer, a gente vai fazer mais um galpão, onde a gente vai pesquisar, os alunos querem ser fresador, ele vai ser preparado, vai ser torneiro mecânico. São cursos técnicos, é isso? Curso técnico com aulas práticas. Por ser torneiro mecânico, você tem que ter uma boa base aritmética, saber transformações de sistema métrico, polegada, milímetro, e tem que também saber fazer contas, fazer medições. E a gente vai instruir, na primeira fase, esses alunos, que estão buscando fazer um curso profissional, e logo em seguida as aulas práticas. Deixa eu te interromper aqui. Tatá Tomé já foi professor de matemática há muito tempo. Tem alguma chance de Tatá Tomé voltar da aula de matemática lá nos cursos profissionalizantes da FASP? Não, apesar de ter sido um professor até de certo prestígio em matemática, na época de grandes matemáticos em Minas Gerais, eu não acho que tenha tempo mais, não acho que tenha paciência mais para encarar uma sala de aula e fazer didaticamente a apresentação de um problema. Hoje a gente busca problemas, encaminha soluções, deixa que outras pessoas façam, desdobrem para fazer, executar essas tarefas, mas eu acho que o Tatá Tomé não está mais na idade de entrar na sala de aula aí durante 20, 30, 40 minutos, falar sobre o mesmo assunto. Pois é, mas então, para a gente arrematar, isso foi só uma brincadeira para a gente descontrair aqui, a meta da FASP seria exatamente, além do ensino superior, se abrir para cursos técnicos profissionalizantes. É isso, em resumo? Em resumo seria. E, aliás, eu acho que ensino não dá nem para resumir. O leque, né, a gama de oportunidades que se apresenta é tão grande que seria difícil afunilar.
A gente está começando alguma coisa que a gente sabe como é que está começando, como é que vai caminhar, mas não sabe como é que vai terminar. Né? Quando você lida com emoções, eu me lembro que, e você participou bem disso naquela campanha política, e as mães preocupadas que os filhos saíam para estudar fora, às vezes na chuva, às vezes no vento, à noite, dirigindo carro ou de ônibus, o risco que se corre é evidente. E hoje não, hoje o menino vai para a aula, estudar aqui mesmo na cidade. Então esse aspecto humano, eu acho que foi uma das nossas metas. Eu acho que foi uma das nossas realizações e a gente atingiu isso plenamente. Nós estamos hoje com em torno de 500 alunos que não viajam para estudar, que não tem que sair de casa para estudar, que não enfrenta a estrada, a chuva, o vento, e estão se iniciando nos cursos superiores aqui mesmo em Piuí. A gente mostrou que isso é possível. Essa é a vitória, né? Tata, falando no corpo discente da faculdade, o movimento de inscrições para o vestibular esse ano foi satisfatório? Foi, nós tivemos 64, 65 inscrições para o vestibular de direito, que de certa forma deve ter sido a segunda marca na nossa história de 5 anos. E a escola vai bem, Luciano. Passada uma primeira fase de turbulência econômica, financeira, administrativa, nos últimos 2 anos a gente trabalhou efetivamente para sanear a faculdade. Hoje nós não deve nada, não tem nenhum débito atrasado, nem com impostos, tais como Fundo de Garantia, INPS, ou mesmo na praça. Apesar de a gente ter um pouco de inadimplência, a vida está difícil, né, Luciano? A gente procura entender, mas tem que receber do aluno. E sem muita discussão, mas tem que receber. Mas apesar disso, a gente tem conseguido sobreviver, pagar nossas contas em dias, fazer nossos programas, desenvolver administrativamente tarefas que são necessárias e imprescindíveis mesmo para o bom funcionamento da entidade. Muito bem, daqui a pouquinho a gente volta com o Tata Tomé. Docente é o melhor possível, certo? Nós somos uma equipe de professores, a maioria mestres e especialistas, e nós temos um doutorado, o professor Charles, que também faz parte da equipe. A cada ano, a cada semestre, nós temos novos professores que vêm fortificar ainda mais o nível do corpo docente, e a nossa preocupação básica é formar o quê? Formar advogados, sim, mas também formar formadores de opinião. Esse é o papel preponderante das faculdades. E a faculdade Piuí, a FASP, ela também está nessa diretriz, nesse caminho, certo? A maioria dos professores, nós temos experiência, uma larga experiência. Eu, no meu caso, por exemplo, professor de penal e processo penal e criminal, tenho uma larga experiência com vários anos de formado e de docência também, e de júri, e isso facilita o nosso trabalho. E os nossos alunos, de maneira geral, têm correspondido e muito bem esse nosso trabalho. Então, a perspectiva é que, para o ano, nós continuemos com essa equipe de corpo docente e, logicamente, à medida que a faculdade for crescendo, novos professores, novas pessoas irão participar desse corpo docente. Estou extremamente orgulhoso em estar fazendo parte da primeira turma de formandos do curso de Direito da FASP em Piuí. Só tenho a agradecer à FASP, em especial a todo o corpo docente, profissionais sérios e dedicados com o ensino. E como profissional da área de segurança pública, posso dizer com toda a propriedade que o curso de Direito, além de nos propiciar como policiais, o enriquecimento profissional nos possibilita ainda a prestar o melhor serviço à comunidade. Hoje, na FASP, existem diversos policiais das cidades de Piuí, Capitólio, São Roque, ou seja, de toda a região. E o curso da qualidade que se encontra nos dias atuais, quem vai ganhar, além da corporação militar, toda a comunidade. Nós estamos concluindo aí o nosso curso de bacharel em Direito, e estamos muito felizes com os nossos conhecimentos adquiridos na faculdade, a faculdade de qualidade, os professores, 90% deles têm mestrados,
todos têm uma vasta experiência na sala de aula, transmite seus conhecimentos com uma forma clara e objetiva. Isso é muito bom para nós alunos, para a cidade em geral, e o nosso proprietário, o diretor, o Tata Tumé, ele está fazendo um investimento para que seja uma das melhores faculdades do Centro-Oeste Mineiro. Eu acho que Piuí está de parabéns com isso, e nós vamos ser referência no ensino superior.